Olá, pessoal! Na aula de hoje nós vamos resolver uma questão que envolve gráfico de uma função quadrática, ok? Então vamos acompanhar a leitura comigo. A parte interior de uma taça foi gerada pela rotação de uma parábola em torno do eixo Z, conforme mostra a figura. A função real que expressa a parábola no plano cartesiano da figura é dada pela lei da f de x igual a 3 meios de x ao quadrado menos 6x mais c, onde c é a medida da altura do líquido contido na taça em centímetros. Sabe-se que o ponto V na figura representa o vértice da parábola localizado sobre o eixo x. Nessas condições, a altura do líquido contida na taça em centímetros é... Vamos lá! Eu transportei essa função, mas eu transportei para o plano XY, beleza? Não me interessa a rotação desse sólido, eu só vou olhar o gráfico da função do segundo grau, tudo bem? Bem, pela aula passada nós vimos que quando o gráfico tangencia o eixo X, ou seja, ele não corta o eixo X em duas partes, eu sei que o delta é igual a zero, ok? Então, quando o delta é igual a zero, isso aqui acontece. Então, para achar esse valor que nós não conhecemos, que é a altura, que é essa altura C, eu posso utilizar o valor do delta, ok? Então, delta é igual a B ao quadrado menos 4AC, precisa ser zero para que esse gráfico seja assim, bonitinho, do jeitinho que está na questão. Então, vamos lá. Só fazer a conta, galera. O B é o menos 6, então... Menos 6 ao quadrado, menos 4 da fórmula, vezes o A, que é 3 meios, vezes o C, que é o que eu quero descobrir. Resolvendo aqui, menos 6 ao quadrado é 36. Aqui, 4 vezes 3 meios, eu só simplifiquei, ó. Simplificando por 2, em cima, 4 dividido por 2 dá 2, e 2 dividido por 2 dá 1, beleza? Aqui em cima fica 2 vezes 3... 6. Então, ficou 36 menos 6C igual a 0. 36 é igual a 6C, então 6 é igual a C. Tudo bem? Gabarito dessa questão é a alternativa E. 6. Tranquilo? Viu como é importante saber os valores de delta, do A, quando ela é crescente, quando ela é decrescente? É isso aí, pessoal. Continue estudando que você vai conseguir tirar uma boa nota no Enem. Até a próxima!